Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Olha só a delícia que eu vou preparar agora para vocês. Dois ovos inteiros. Bate os ovos. Depois dos ovos batidos, uma pitadinha de sal. Agora vamos colocar 3 colheres de polvilho. Agora vamos bater. Até dissolver o polvilho, tirar esses gruminhos dele. Aqui, ó. Já bati aqui o nosso ovo, só ovo, sal e polvilho. Aqui você tem um lanche maravilhoso, uma crepioca. Você pode colocar o recheio que você quiser. Eu vou colocar de queijo e presunto. Agora vamos colocar na nossa frigideira antiaderente. Manteiga, mas você pode colocar azeite. Agora é só ligar o fogo. Agora é só adicionar a nossa crepioca. Fogo baixo. Ó, já tá soltando da nossa frigideira. E agora vamos virar. Vamos colocar o nosso queijo. De queijo, fogo baixo, e agora vamos colocar um pouco de orégano, tudo é a gosto, viu, gente? Crepioca maravilhosa, gente. Pronto o nosso lanche, a nossa crepioca. Olha que delícia, gente. Que maravilha. Pode?